Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Então chegou o grande dia, galera, chegou o grande dia aí de enfrentar o Galbin. Galbin aí é um pro player de PES, um jogador profissional de PES aí, galera. Se conseguirmos aqui um empate é como se fosse uma vitória, né, galera. Vamos lá, botar nosso real da massa, vamos ver quem ele vai escolher aí. Vamos lá. Merda, mano, ele botou Manchester. E o Real Madrid tá com avaliação de cortesia. É. Não dá, vamos com o PSG, mano. Pior que eu nunca joguei com o PSG. Logo num jogo como esse, o Real Madrid vem com avaliação de cortesia. É, cara. Nossa senhora, mano. Porra, pior que eu não tenho nem noção, cara. Não dei nem uma treinada com o PSG, mano. Pô, tudo pra complicar, mano. Tudo. Vamos ver aqui a pontuação dele que vocês pedem. Nossa. 51 vitórias, 3 empates e apenas uma derrota, galera. Isso fora do MyClub. No MyClub, 26 vitórias e apenas 3 derrotas. O cara é pro play, o cara é viciado. Conseguimos um empate que tá de ótimo tamanho, galera. Então, vou mexer aqui no meu time, galera. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Vamos ver aí se eu faço uma formação maneira aqui. É isso aí, galera. E vamos pro jogo, galera. É, galera, estamos aqui no Nelson Arena, galera. Pra Manchester United e PSG. Paris Saint-Germain. Galbin versus DR. Vamos ver aí o que a gente arruma. Deixa eu acabar de mexer no meu time aqui, galera. Que eu usei o tempo todo lá e não consegui montar meu time aqui. Botei assim, cara. Praticamente a mesma coisa aí do que a gente joga com o Real Madrid. Mas infelizmente, cara, não tem... Eu não gosto de jogar com esse time assim sem treinar, cara. É complicado, mano. Ainda mais contra um cara que joga bastante, joga muito. Ele já deve ser acostumado a jogar aí com o Manchester. O único adversário que nós enfrentamos aí que jogou com o Manchester, nós perdemos de 3-0. Vamos ver se a gente não deixa isso se repetir, cara. Mas é muito difícil, galera. Eu sou muito realista. A derrota aqui... é previsível, mas vamos buscar no mínimo um empate. Mas vamos pra cima dele, galera. Vamos pra cima dele. Ele vai aí, rolou o melão, galera. Não vou mentir pra vocês não, meio nervoso aqui. Mas vamos lá, vamos lá. Lukaku tocou pra mata. Mata, pra Lukaku de novo, pra mata. Ele vem tabelando. Tentou o lançamento, Lukaku sobrou ali. Tiro de meta. Primeira chegada aí do Galbin. E o juiz me dá escanteio, mano. O juiz me dá escanteio. Descruzamento para a área, muito perigoso. Boa, goleiro Trap, boa defesa. Esse time do Manchester, cara, no alto ele é sinistro demais, mano. No alto esse time do Manchester é mentiroso, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos tirar, vamos tirar. Cruzamento para a área, para Pogba. Boa, goleirão Trap ali. Se ele não tá ali, o Pogba ia subir sozinho. A para de cabeça para Martial. Martial, Matic, Matic. Dominou, passou, pensou, tocou, boa, Daniel Alves recuperou, Cavani, vamos lá Cavani, vamos, Neymar passou pedindo, foi pra ele, Neymar, tá marcando certinho ele, boa, esperamos, Cavani passou ali, dominou, tentou o cruzamento nas mãos de De Gea, que já chega lançando já pra Mkhitaryan. Forte demais e é lateral pro time do PSG. Aos 7 minutos de jogo, 0-0. Já é uma vitória, 7 minutos de jogo, a gente não ter tomado gol nenhum. Vamos lá, Neymar tentou no meio de dois, perdeu. Matic ficou com a bola, tocou pra mata. Mata, Lukaku, Lukaku, tocou, Martial. Martial pra Lukaku, Lukaku pra Martial, bateu! Boa, Trap. Bate pra frente lá o goleirão Trap. Tenta pra Cavani. Cavani tenta parar de cabeça ali, mas Darmian recupera. Tocou. Matic. Lukaku. Lukaku tentava o passe de letra ali, mas não conseguiu. Draxler. Pra Neymar. Neymar. Pra Cavani. Time do Manchester marcando certinho ali o Cavani. De Gea ali, um toque tranquilo. Tocou. Mata. Pra Martial. Martial. Calma, vamos marcar certinho. Vamos pegar ele. Vamos, vamos, vamos. Vamos devagar. Lançou lá pro Enner Valencia, lá na direita. Tocou Mkhitaryan, Mkhitaryan pra mata. Ele toca bastante a bola, tocou pro Lukaku. Lukaku procurando espaço. Boa, Thiago Silva. Boa, Thiago Silva. Agora, vai Neymar. Vamos, essa é a hora, Neymar. Ninguém aparece. Ninguém aparece. Aí complica. Neymar enrola um pouco, toca pro Verratti. Verratti, Cavani, Cavani. Pra Di Maria, Di Maria. Deu mole ali, ele recupera a bola e já vai pro contra-ataque com o Martial. Martial ali tentava o passe, bateu no Draxler. Draxler pra Di Maria, Di Maria pra Cavani. Tocou. Boa. Perdeu a bola.
Matic recupera. 20 minutos de jogo, 0-0. E passou o Lukaku ali. Acho que ele tentou o passe pro Lukaku, mas o jogador não correspondeu certo. Tocou pro Mata. Mata pra Matic. Matic pra Mkhitaryan. Mkhitaryan. Boa, Verratti. Boa, tamo marcando certinho. Cavani, linda bola lá pro Neymar. Vambora, Neymar. Vambora, Neymar. Que domínio ridículo, Neymar. Que domínio é esse, mano? Uma bola fácil de dominar, tu me domina desse jeito. Mkhitaryan, pra Lukaku. Lukaku, Marquinhos recupera. Toca no Trap. Trap, bica pra frente sempre procurando o Cavani, que não ganha mais uma. Mas sobrou ali pro Yuri. Yuri, pra Neymar. Neymar, um bolão pro Cavani. Cortou pra dentro. Bateu na... Zaga ali recupera, escanteio pro time da gente. Vamos lá, Galbin deu pause aí. Tem alguma coisa no time dele que ele não tá gostando. Nervosismos à flor da pele. Se ganharmos aqui, praticamente se garantimos em primeiro lugar do grupo. Mas pra conseguir essa vitória complicada em cima do Galbin, joga muito o Galbin, o adversário mais difícil desse grupo, cruzou, sobrou pra Thiago Motta, era pra chutar de primeira, ele não chutou, contra-ataque agora, Martial, pra Mkhitaryan, ih meu Deus do céu, agora é 2 contra 1, se eu for marcar ele, ele vai tocar, se eu for marcar ele, eu vou tocar, vai, boa, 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 nossa, isso, marcamos certo, certinho, praticamente 30 minutos de jogo, 0-0, só dá Galbin no jogo, nós não estamos conseguindo, ele tá marcando certinho. E nós também não temos noção nenhuma de jogar com o PSG, cara. Aí, caraca, eu queria muito que a avaliação do Real Madrid tivesse pelo menos C, mano. Tivesse pelo menos C, dava pra jogar com eles, mas E é complicado, mano. Nós tivemos que vir com o PSG, vamos lá, mata pra Darmian. Darmian pra Mkhitaryan. Mkhitaryan ali, Thiago Silva recupera. Goleirão Trap, bica pra frente. Bateu ali no Lukaku, sobrou pra Pogba. Tenta pra Lukaku de novo, uma Marquinhos se antecipa. Draxler, Di Maria. Di Maria, passou Cavani. Um bolão pro Cavani. Dominou na teta, bateu. Deu um carrinho em cima da hora, mano. O carrinho salvador do zagueirão ali, mano. Mata Mkhitaryan. Mkhitaryan pra Mata, Mata pra Martial, Martial pra Mata, Mata pra Martial de novo, que toca pra Mata, Mata pra Martial de novo, tem espaço, bateu pra fora! Brabo, hein? Vamos lá, vamos lá. Vai, Cavani, ganha uma, Cavani, ganha uma! Isso! Pô, não tô gostando desse time do PSG, não, mano. Neymar, aí nem o Neymar, eu tô conseguindo fazer nada com o Neymar, mano. Agora, ih, caralho, um bolão pro Martial, cruzou pro Lukaku! E é o gol do Manchester, encaixou um contra-ataque ali o Galbin, e abre o placar, pro Manchester, 0 pro PSG, vamos ter que ir pra cima, mano. Não queria ter tomado esse gol. Lukaku dominou, boa Marquinhos, ó o goleirão, mano, pega essa bola com a mão, cara. Caraca, mano, não gostei do PSG, mano. PSG, o time é bom, cara, mas eu pelo menos sou assim, se eu não treinar com o time, cara, se eu não jogar com o time, tem que pegar a manha, tem que pegar a tática boa do time, encaixei aqui uma tática do Real Madrid, mas não tá dando certo, é isso aí, vamos pro segundo tempo, galera. É, galera, e rolou o melão do segundo tempo, galera, de rum pro Galbin, 0 pra gente, vamos ter que se expor mais um pouquinho, não tô conseguindo fazer nada, cara, eu mesmo não tô satisfeito aí com o futebol que eu tô apresentando, não tá sendo o futebol do campeonato inteiro, já vi ele, cruzamento de novo pro Lukaku, e é o gol do Galbin, pra aumentar o desespero. Caraca, mano. Pô, se eu tivesse com o Real Madrid, eu acho que eu pelo menos batia de frente, mano. Eu não tô fazendo nada, cara. Não tô fazendo nada mesmo, mano. Só dá Galbin, mano. Só dá Galbin. Ele vem tocando ali com o Darmian. Darmian pra Lukaku. Lukaku. Dominou. Pensou. Tocou. Tocou pro Marquinhos. Marquinhos ali. Marquinhos não, Marquinhos é o meu. Lukaku, Marquinhos, Thiago Motta. Thiago Motta ali pro Di Maria. Di Maria, lançamento pro Cavani. Não tô.
Ah, eu vou tirar o Cavani, mano. Tirar o Cavani, botar o Mbappé. Vou ter que dar uma treinada com o PSG, mano. Tem que dar uma treinada com o PSG ou com outro time. Vai, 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 Cavani, vai, Cavani, vai lá. Não ganha, mano. Não ganha uma, não ganha uma, cara. Pô, meu ataque não aparece, não aparece. Nem Neymar tá aparecendo, Cavani. O time é bom, mas eu não tô conseguindo jogar com o time, cara. Aí, ó. Bolão ali pro Darmian. E lá vem ele de novo. Boa, tira. Nada dá certo. Vai, Cavani. Vai, Di Maria. Lança lá do outro lado. Eita, ferro. 61. Olha só. A gente bica pra frente, ainda bate nas costas do outro zagueiro. Vai embora, Cavani. Vai. Toca muito bem a bola ele, cara. Bateu, olha só. Vamos botar o Mbappé aqui, cara. Tirar o Cavani. Botar o Mbappé pra ver que bicho que dá. Não, Neymar não. O Cavani. Vamos lá. Nossa última cartada e vamos botar o time mais pra frente, cara. Perdido de 2, perdido de 10. Vai, Draxler, vai. Aí, não ganha, mano. Vai, Di Maria. Vai, Mbappé, vai. Aí, garoto, vai, garoto. Vai, caraca, mano, ele marca muito, mano. Além dele marcar muito, eu ainda não tô conseguindo fazer nada, mano. Ele botou o Ibra em campo ainda agora pra piorar as coisas. Aí, agora é falta, né, juiz? Não tô tendo poder ofensivo nenhum, cara. Tô tendo poder ofensivo nenhum. Tanta semana pro Real Madrid vir ruim, vem logo essa, mano. Se soubesse, eu tinha marcado esse jogo com ele ontem, antes da atualização, mano. Caraca. Vai, aí. Bolão pro Lukaku. Boa, boa, boa. Vai, goleiro. Vai, goleiro. Vai, Neymar. Nossa senhora, Neymar tá parecendo até Felipe Viseu, mano. Aí, cara. Que jogar muito ainda com o PSG pra pegar a manha. Toque por cima! E é mais um do Galbin. 3 pro Galbin. 0 pra gente. E vem mais por aí, galera. E vem mais por aí. Draxler. Sobrou pra ele. Bateu! Nem pra fazer o gol de honra, mano. Nem pra fazer o gol de honra. Vai, Daniel Alves. Não vai ganhar do Ibra no alto nunca, né? Essa altura do campeonato a gente tá torcendo pro juiz acabar logo com o jogo. Pudesse acabar agora. Vai, Di Maria, vai. Vai, Mbappé. Neymar. Nossa senhora, cara. Neymar tá horrível, cara. Aí vem mais um. E vem mais um. Boa, goleiro. Mais o cruzamento para a área dele. Cruzou. Boa, Thiago Mota. Boa, boa. Aí agora espera. O tempo é amigo dele, é nosso inimigo. Driblou ali bonito. Tocou. Pogba. De calcanhar pro mata, mata. Lukaku pro Ibra. Boa, goleiro. Boa, boa. Caraca, se arrependimento matasse, mano. Se arrependimento matasse. Era melhor eu ter jogado com o Real Madrid mesmo com a avaliação E, mano. Era pra eu ter jogado com o Real Madrid mesmo com a avaliação E. Eu já conheço o estilo de jogo. Eu já sei quando os caras tá passando, onde eles vão estar. Agora aqui, mano. Tem que treinar muito com o PSG, mano. Tomara que no mata-mata eu não precise jogar com o PSG, mano. Tomara. Enquanto eu não começo o mata-mata, vou ter que dar uma treinada, galera, com o PSG ou com outro time. Aí.
Vamos lá, cruzamento pra área. Boa, goleiro. Boa, boa. Acaba logo esse jogo, juiz. Acaba. Acaba. Mbappé não ganhou. Mbappé também entrou, não fez nada. Vai. Vai, Thiago Silva. Vai. Ai, meu Deus. Sobrou pra ele. Bateu. Mais um escanteio. Juiz tá querendo que a gente tome o quarto gol. Cruzou. Boa. E acaba o jogo, galera. 3 pro Manchester, 0 pro PSG. Galbin, joga muito mesmo. Não tem nem... Não chego nem aos pés, mano. Não chego nem aos pés. Não fiz nada, não fiz nada no jogo, mano. Não fiz nada. Ele jogou sozinho. Jogou sozinho, sentiu a vontade, fez o que quis. Não fez mais gol por pena. Mas é isso aí, galera, é isso aí. Tentamos, ainda bem que a gente garantiu a classificação antes de enfrentar ele. Porque se dependesse desse jogo aqui, nós estávamos lascados, galera. Nós estávamos lascados. Então, fazer o quê? Vou mostrar agora a classificação para vocês aí do campeonato, como está até o momento, galera. Vamos lá. Então ficou assim, galera. O King Boy ali com 13 pontos, já fez os 7 jogos dele. É, nós ali com 11 pontos também já fizemos nossos 7 jogos. Aí tem o Dodolosklo, que tem os mesmos 11 pontos que a gente. É... Mas ele tem um jogo a menos ainda. Se eu não me engano, esse jogo dele é contra o Galbin, esse adversário que a gente acabou de jogar. Se o Dodolosklo ganhar ou empatar, ele já passa a gente cai pra terceiro. O Galbin tem apenas 4 jogos. Ele ainda tem mais 3. Faltam 3 jogos pra ele, que eu acho que é ali contra o Dodolosklo, contra o Noliveira e contra o Caio Alano. Entendeu? É contra esses 3. Aí o Galbin passa a gente também. Pode acontecer de a gente ficar ali até quarto, porque o Tops Colombeira tem 8 pontos ali, mas já fez os 7 jogos. Não tem mais jogo, não passa mais a gente. O Noliveira falta um jogo. Mesmo ele ganhando, ele vai para 9 pontos, não alcança a gente. O Caio Alano tem, falta 2 jogos, mas se ele ganhar também os 2 jogos, chega só a 10, também não nos passa. E o Jairzinho tem apenas 1, também não nos passa. Estamos garantidos estamos garantidos já classificados, mas não sabemos a nossa posição ainda. Podemos acabar em segundo, como estamos aqui, mas é muito difícil. Podemos acabar em terceiro e podemos se classificar em quarto, galera. É, pode acontecer já de na próxima fase nós enfrentarmos o Guifera, porque o grupo 14 enfrenta o grupo 11 e uma das contas do Guifera é no grupo 11. Então, se nós classificarmos em quarto e o Guifera lá no grupo deles classificar em primeiro, é a gente contra o Guifera, entendeu, galera? Ou então, se ele se classificar em segundo, a gente se classificar em terceiro. Vamos lá, mas vamos torcer pra não acontecer isso, pra gente correr deles, beleza? Então é isso aí, galera. Obrigadão aí pela presença de todos vocês. Se puderem deixar aquele like maroto, agradeço. Um abração e tchau, tchau, galera!